criança sem educação é uma criança sem futuro. E sem futuro, ninguém faz história. Conhecedor da realidade, o delegado Valdir vai mudar este enredo para garantir um final diferente. A melhoria das escolas e CMEIs, ampliação do número de vagas e o investimento em políticas que valorizem profissionais da educação são iniciativas do delegado Valdir para acabar com o analfabetismo e incentivar programas de acesso do aluno na escola. Assim, ele vai escrevendo um futuro melhor para muitas crianças. Educação é a principal arma do cidadão. Vou investir nas escolas de tempo integral, na alfabetização de jovens e adultos, no transporte escolar, além de ampliar o diálogo entre a escola e a sociedade. Vamos passar Goiânia limpo. Pode confiar.